Nós vamos tocar num assunto bastante delicado nos últimos dias, na verdade, dos últimos meses, que é o preço do milho, que está deixando o produtor do Brasil inteiro preocupado. O preço do milho que, por um lado, é bom para quem produz o milho, por outro lado, para quem depende do grão para alimentar os rebanhos, tem sido um problema muito sério. Eu queria tocar nesse assunto falando de Bastos. Bastos é um município muito conhecido no estado de São Paulo pela comunidade japonesa e por uma grande produção de ovos. Estima-se que em Bastos os avicultores produzam cerca de 200 ovos por segundo, ou quase 23 milhões por dia. Em resumo, estima-se que cerca de 20% dos ovos consumidos no Brasil, ou seja, de cada de 10 ovos, 20%, 2 ovos, são produzidos nas granjas de Bastos. E a alta dos preços do milho atingiu de forma bastante grave os avicultores do município. Os custos subiram a ponto de obrigar produtores a descartar aves para reduzir o gasto com a ração. Hoje, o nosso companheiro Walter Puga Júnior conversou com o avicultor Christian Mack, que faz parte do Sindicato Rural de Bastos. O Puga fez perguntas e ele gravou as respostas que nós vamos exibir a partir de agora. Ele perguntou o seguinte: o Christian, é verdade que os avicultores descartaram galinhas poedeiras e diminuíram a produção na cidade, que tem a maior produção do país? Veja a resposta. Muitos produtores de ovos estão descartando lotes antecipadamente para reduzir o plantel. Na verdade, desde setembro do ano passado, nós estamos enfrentando uma crise gravíssima de insumos caros, milho, soja, o farelo de soja, né? Milheto, sorgo, esses grãos alternativos estão muito caros. Então, muitos produtores, eu inclusive, desde setembro, reduzimos o plantel e eu cheguei a ficar com apenas 60% da capacidade. Dessa forma, eu evito de produzir ovos em excesso, diminuo a dificuldade de comercializar esses ovos e economizo grãos, né? Diminuo o consumo de milho e de farelo de soja. Essa é uma estratégia que nós estamos adotando desde o ano passado. Tivemos um breve momento de melhora no mercado de ovos, né? Final de janeiro, mês de fevereiro e início de março. Mas agora o mercado deu uma desaquecida, então estamos novamente iniciando descartes, até porque o milho começou a disparar novamente. Tá? O último preço que eu paguei de milho foi R$ 93,00. Então o milho está, tanto o milho quanto o farelo de soja estão com preço mais que o dobro do que seria o normal, o esperado. Bom, o Puga também perguntou ao Christian Mack quanto foi a alta do custo de produção agora com essa subida do milho. Veja a resposta. O milho é o componente principal da ração das aves. É cerca de 60% de inclusão. A soja teria mais ou menos aí uns 30% ou 25% de inclusão. Essas duas matérias-primas mais que dobraram de valor nos últimos 6 meses. Então, a grosso modo, o custo da ração aumentou o dobro, pelo menos. Então, nós estamos com essa dificuldade. A atividade está num momento crítico. Outro assunto abordado pelo Puga com o Christian foi com as carnes mais caras, o consumidor buscou proteínas mais em conta. A demanda por ovos fez subir os preços no início do ano. Ainda assim,
compensa produzir, o Christian? O mercado de ovos teve um momento breve de final de janeiro, fevereiro e início de março, com preços de ovos melhores para o produtor. Mas mesmo assim, esses preços melhores não chegaram a compensar a alta no custo de produção por causa dos insumos, milho, soja, milheto, sorgo. Houve sim, né, com a alta da carne, uma maior procura pelo ovo. Mas a melhora no preço do ovo não foi suficiente. Nós vivemos um momento muito difícil ainda. Muito bem, esse é o Christian Mack, produtor de ovos no município de Bastos, que talvez seja o maior produtor individual de ovos do Brasil, né? Pulga disse que 20% da produção nacional saem do município de Bastos.